Bom dia, galera. Galera, hoje eu vou estar fazendo a apresentação desse 69 aqui, ó. Da Tritona, certo? De 260 watts, MBX. Muita gente tem dúvida sobre esse produto aqui. Não conhece os detalhes dele. Hoje eu vou estar mostrando, beleza? É o 69 da Tritona, certo? Essa aqui é a embalagem dele. Vou estar mostrando pra vocês aqui detalhes dele hoje. Vem um par na caixa, certo? A caixa contém manual e um adesivo. Aqui tá o manual dele bem completo. Vem inglês, espanhol e português. Parâmetro, curva de impedância. Aqui as explicações de tudinho, detalhada. Uma fantinha que toca bastante. E tem a sensibilidade bem alta, que é 97.7. Certo? E eu vou estar mostrando pra vocês o produto aqui agora. Manual completinho. Esse aqui é o produto, o alto-falante. Ele vem embalado nesse plastiquinho aqui. Creio que é pra não... provavelmente não pegar água, alguma coisa do tipo. Aqui dentro vem um termo de garantia. Certificado de garantia, né? E vamos lá, o produto. Tá com uma guarniçãozinha de borracha aqui. O alto-falante muito bem acabado. Na colagem ali, perfeito. Plug de fase dele é parafusado. Certo, colado e parafusado. No fundo aqui tem um parafuso. Não vai dar pra vocês verem não, mas tem um parafuso aqui no fundo, pra não ter perigo desse plug soltar. Beleza? A cordoalha dele é passada por dentro da centragem, tá vendo? A fonte é muito bem acabado. O acabamento dele é top. A bobina dele é de CCAW com dois enrolamentos. Ele é duplo enrolamento. E é isso aí. O cone dele é de celulose. O nome da Triton ali é pintado em tinta, gravado em tinta. O detalhe aqui da colagem dele, da bobina, perfeito. Ali embaixo o cone com a centragem também. A colagem bem feita. A cordoalha dele passa ali por dentro da centragem. Ele está falando que tem a bobina de CCAW com enrolamento duplo, certo? Isso garante que ele suporta a potência declarada, os 260 watts RMS. E suporta também altas temperaturas, certo? Esse alto-falante que toca bem pra caramba. Quem já viu esse alto-falante tocando aqui nos carros conhece. Fazendo esse videozinho aqui mais pra esclarecer. A galera não conhece o produto, pouca gente conhece. Beleza? Esse aqui é o conjunto magnético dele. Esse alto-falante é top. Quem já viu tocando, conhece. Esse aqui é pra apresentar mais pra quem não conhece esse alto-falante. O alto-falante de produto é top. Beleza? Galera, esse videozinho é mais pra quem nunca tinha, não conhece o detalhe do produto, né? Aí esse produto tem na versão de 6 polegadas e 69. Beleza? É isso aí, tamo junto.